Fala galera, você está no canal Rodrigo Baltar, canal que mais cresce no Brasil. Pessoal, dessa vez vos trago o game Ori and the Will of the Wisps, exclusivo incrível da plataforma Windows. O jogo é uma sequência do Ori and the Blind Forest, lançado em 2015, também para PC e para Xbox. Jogo com uma jogabilidade sensacional, uma das melhores jogabilidades que eu já vi num jogo de plataforma. Gráficos estonteantes, uma direção de arte incrível e é um daqueles jogos feitos com muito carinho pela Microsoft. Esse jogo aqui eu acabei de zerar, o The Blind Forest, né? Porque eu tinha começado a jogar ele em 2018 e acabei deixando de lado ali com uns 80% concluído e voltei a jogar. Acabei zerando ele hoje pela manhã para poder jogar esse daqui. Eu tenho uma curiosidade interessante que não interessa absolutamente ninguém aqui do canal. Eu comprei esse jogo, a primeira versão, né, em 2015, que o meu afilhado estava aqui, tinha 5 anos, estava jogando GTA. Ele pediu para ficar jogando no computador, e GTA, que nego jogava GTA, não sei aonde que ele tinha visto essa porra. E quando eu fui ver aqui, deixei ele jogando, quando eu voltei, ele tava matando todo mundo, né? E eu cheguei pro meu primo e falei assim: cara, o maluco tá matando todo mundo lá embaixo, cara, dá um jeito naquele moleque lá. Aí a gente foi tirar ele daquele, ah, que eu queria jogar, não sei o que. Eu falei: pô, vou comprar um jogo maneiro pra você jogar. Aí eu comprei o Ori, né? And the Blind Forest. Só sabia que era da Microsoft, né? Sabia como era. Vi que era um jogo de plataforma. E comprei o jogo. Botei pra ele jogar aqui. O jogo está lá rapidinho, né? Que é pequenininho. Aí dei uma subida. Quando eu desci, o moleque tava chorando, né? Que aquele bonequinho gordão, ele morre no início do jogo. E, bom, só uma história engraçada do Ori. E eu espero bastante desse jogo aqui, porque realmente o primeiro jogo é impressionante, né, em todos os sentidos. Então se inscreve no canal se você não é inscrito, esquece de dar uma olhada nos nossos patrocinadores nos links da descrição. Dá uma olhada no app OneFoot, você fica por dentro de tudo que tá rolando no mundo da bola. Me segue lá na Twitch, onde estão rolando as lives incríveis do poderoso PS4. E vamos lá pro vídeo. O craque é igual o João 1010, só vem para roubar, matar e destruir. Fuja da craqueagem e compre já sua licença Windows original no site da GVGMall. Links na descrição. Então vamos lá. Iniciar o jogo tá rodando com tudo no máximo em 1440p. Modo normal, o jeito como o Ori foi feito para ser jogado. Bom, eu não vou falar porque ele tá aqui, né? Que seria um spoiler do último jogo. Se você ainda não jogou o Ori and the Blind Forest, jogue porque é sensacional. É simplesmente um dos melhores jogos de plataforma que eu já vi. É, eu tô sem. Ele tá sem as habilidades, né? Que a gente termina o primeiro jogo. Sempre nos lembraremos do dia. Quando uma nova vida chegou a Nibel. É, isso aí também seria um spoiler do último jogo, né? Então. Trilha sonora impecável, né?
Bom, a princípio, eu acho que o Wally mudou um pouquinho, né? O boneco mudou um pouquinho. Parece, né? Se é porque tá um pouquinho maior. Uma das coisas que eu acho sensacionais no Ori, né, no jogo de plataforma hoje em dia, é que eles deixaram o boneco bem pequenininho e você consegue ter uma visão muito grande do cenário, né? Coisa que eles não fizeram, por exemplo, no remake lá do Castle of Illusion. Botaram um Mickey desse tamanho, tu não consegue nem ver se tem um buraco na tua frente. Então, eles. Bom, esse jogo aqui, ele é caprichado em todos os sentidos, né? É muito tera carinho. Vamos lá, gordão. Ah, deve tentar voar pela primeira vez, né? Que fofinho esse game! Caralho, viscoso mais gostoso, mano. Cara, neve os caralho agora na hora, mano. O céu chamava por ela. Bom, eu podia dar falar algumas coisas aqui, até Gomu e Naru ouviram, mas se eu ficar fazendo especulações, talvez eu solte um spoiler, né? Vai cair. Tá gordão também, né, o Corujinha? Nesse peso aí tu não vai voar nunca, filho. Uma outra coisa, o DSR não funciona. Então se você não tem um monitor 4K, uma televisão 4K, você não vai conseguir jogar o jogo em 4K, provavelmente, né? Assim como o primeiro não funcionava o DSR. Eu cheguei a jogar ele na televisão aqui, 4K. Mas, por incrível que pareça, eu achei que ele fica mais bonito no monitor. Cheguei a jogar o outro, né? Comprei o cabo aqui, HDMI 2.1. Botei lá, joguei 4K 60 na televisão. Mas eu achei que ficou mais bonito no monitor. Podia ter multiplayer, né, esse jogo. Jogar dois juntos, esse sinistro. É difícil pra caralho, né? Porque o primeiro jogo, caralho, é troll pra caralho. Parece jogo de criança, assim. Mas não é não, mano. A resposta se encontra no passado. Virou pra cá, né? E é tipo assim, a jogabilidade ela responde perfeita, mano. É um jogo, caralho, eu sei que é uma viadagem do caralho, mas é um jogo gostoso de se jogar. Tipo FIFA, tá ligado? Que tá muito gostosinho. Caralho, tudo responde perfeitamente. O último presente de uma mãe.
que é isso aqui? Você obteve uma nova habilidade. Enquanto estiver no ar, pressione RT para planar. É, então essas são as... Se eu não me engano, ele pega essa habilidade, né? Exatamente quando ele voa lá com a Corujona, né? Aí ele pega a pena e começa a planar. Bom, eu não imagino do que vai se tratar esse jogo, né? Qual vai ser a história do jogo? A asa dele é ferrada, né? Deixa o bicho dar um jeito ali. Ah, ele tinha uma asa ferrada e a outra normal, mano. What the fuck, mané? Que doideira, mané. Caralho, a gente joga com outro bichinho, né? Juntos em novas asas. No jogo português, né? Só tem português só no X. É o Cid Moreira. Mister M, Príncipe Negro das Trevas. O céu estava ao alcance de Ori. Ih, caralho. E voou, mané. E ele voou incrivelmente. Oh, Kuro, Príncipe Negro dos Céus. Cara, eu vi um vídeo falando sobre a... como os caras gravaram a trilha sonora. Puta que pariu, caralho, incrível. Sensacional. Sensacional. Ah, essa dele toda fodida, mano. Foi embora, mano. Caralho, voou a pena, mané.
Cansados pela tormenta, nossa história começou. Porra, será que a gente vai jogar com outro bichinho também, mano? Porque no outro a gente joga com o gordão. Muito pouquinho, mas joga, né? E é engraçado que o gordão pula e nem sai do chão. É, começa com o Ori, né? Oh, gato preto do azar, saia de perto de Ori. Pântano tinteiro. Eu também vi um vídeo mostrando a evolução da criação do jogo, né? Como eles foram evoluindo o bonequinho. O bonequinho no início era feio pra cacete, mano. Bom, por enquanto ele só... deu uma travada ali. Por enquanto ele só pula, né? Não. Vamos ver se é pro outro lado. Nem a pena eu tenho. Orbe de vida, você encontrou um orbe de vida. Colete para restaurar a vida de Ori. A luz espiritual pode ser trocada com criaturas amigáveis por diversos itens e melhorias. É, parece que mudou algumas coisas, né? E o jogo é um, é tipo um Metroidvania, como é, cara, é, acho que tipo dos jogos nesse estilo aqui, né, meio que o Metroidvania e tal, eu gostei do Ori, gostei do Salt and Sanctuary e do Symphony of the Night, né, foram jogos realmente que me pegaram nesse estilo, né? Acredito que essa seja uma opinião bem comum. Pressione X para agarrar uma tocha. Será que espanta os bichinhos? Não. A música do jogo é incrível. Para inserir uma pedra, não tem a pedra. Aqui, provavelmente essa é a pedra, né? Caralho, agora você bate, mano. Ficou melhor, na minha opinião. Caralho, Horiug, o caralho. Caralho, ficou foda, maluco. Quem é você, cara?
Pressione X para falar com Toki. Squart, o que é você? Claramente não é um Mok. Nem sequer é de Niuen, né? Visitei muitas terras próximas e distantes, mas nunca vi alguém como você. Será que você veio do outro lado da água? Bem, seja lá o que for, eu sou Toki. Com andarilho por essas partes. As melhores partes, pelo menos. Estou me abrigando daquela tempestade, mas se estiver pensando em avançar, você terá que passar pelo portal espiritual a leste. Você precisará de duas pedras fundamentais. Como essa aqui, por acaso, a outra na caverna à frente. Mas obter um trabalho para alguém mais ágil do que eu. O que me diz? Encontre a pedra fundamental. Pressione para ver o mapinha, né? Provavelmente. Mas se ele fala mais alguma coisa. Ainda não achou a pedra fundamental, cara? É, esse aqui é o mapinha, né? Cara, é maneiro, cara. E o bicho fica pegando fogo, mano. Caralho, então os caras devem ter colocado mais, acredito eu, mais armas aqui até. Vamos ver se salvar é igual. Não, não salva. E galera, lembrando que eu prometi fazer a live hoje depois dos jogos, né? Mas eu não sei se eu vou conseguir porque eu acho que eu tô com um corona. Um corolla. Tô gripado pra caralho, tô fudido. Merda, merda, merda. Caralho. Ih, caralho. Tá morriug, filha da puta. Orbe de energia. Você encontrou um orbe de energia. Colete-os para restaurar a energia de Ori. Ih, aqui ele segura. Segura sozinho, mano. É, não posso mais matar esse bicho. Ah, não, é por aqui, ó. Seguro aqui. Caraca, e é maneiro assim que os poderes que você pega, as habilidades, né, são fundamentais pra você passar por diversas partes do jogo. E, cara, você tem que ter muito controle, assim, porque, pô, o final do outro jogo é uma parte cabulosa, mano. É maneiríssimo, né, mas é cabuloso. Vamos lá, pegamos a pedra fundamental. Pedras fundamentais são usadas para abrir portais espirituais. Cada portal espiritual precisará de um número diferente de pedras fundamentais. Bom, é a mesma coisa que o outro, né? Mostra a pedra fundamental para Toki. Por aqui, será que dá lá no Toki? Dá. Fala aí, man. Ah, você voltou e vejo que aí... É uma pedra fundamental. Então aqui vai a outra pelo esforço. Sou ou não um pássaro de palavra? Agora posso continuar minhas andadas pelas maravilhas perdidas de Niuen. Antes que mais sejam perdidas. E você pode continuar com... Hã? O que você está fazendo?
Meio doido, né? As traduções. Então vamos lá abrir a outra parte, né? Bom, galera, então o vídeo já tá dando 30 minutos aí. Isso aqui também tem, né? Ele nada no primeiro. O jogo é um jogo incrível, né? Um jogo que eu acredito que seja um jogo leve. Eu fiz um vídeo há um tempo atrás rodando alguns jogos num computador com placa de vídeo onboard, né? Numa APU da AMD. Se eu não me engano, eu rodei o Ori nesses vídeos. E, bom, é um jogo que, por exemplo, eu paguei R$2 no Game Pass há, sei lá, 3 meses atrás, num cambalacho lá que teve. E o Game Pass no PC, se eu não me engano, tá R$13, né? Eu ia até assinar de novo pra poder jogar o Ori. E também eu tô querendo zerar o Gears, porque tem muita gente falando que o jogo é incrível, que eu estou enganado sobre ele. Mas ele ainda tava ativo, né? E como aqueles lances da loja da Microsoft, daquele aplicativo Xbox, são estranhíssimos, eu achei até que o jogo tava... Falei, caralho, a Microsoft não tá cobrando pelo jogo, não. Aí depois eu entrei lá e vi que tava ativo. Que a última vez que eu paguei foi, sei lá, em dezembro, alguma coisa assim. Caralho. Fudeu. Caralho, fudeu. Caralho, fodeu. Toma, Lifela. Ih, caralho, é pra lutar contra ele, mané? Caralho, que doideira, mané. É, então já dá pra ver que o jogo evoluiu em vários aspectos, né? Pelo que eu tô vendo, eu não tô perdendo sangue não, eu acho. Que pica, hein? Que pica, hein? Tá vendo? Isso aí é que eu digo, isso é que eu chamo de um jogo feito com muito tera carinho, com muito capricho. Eu vou ficando por aqui, recomendo que todo mundo que tem um PC jogue esse jogo, porque ele tá bem baratinho aí no Game Pass da Microsoft. Espero que vocês tenham gostado, coloca aí nos comentários o que vocês acharam desse grande Ori 2. É nóis, tamo junto e até a próxima.